As estatísticas sobre o autismo são crescentes, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. As pessoas hoje praticamente vivemos uma epidemia de autismo, não só aqui no Brasil, como eu disse, mas no mundo todo. E aí, quando as pessoas vão fazer exames em relação aos filhos, de repente percebem-se que também os pais têm um espectro autista, porque o autismo, na verdade, tem um espectro de várias ramificações, várias intensidades, e é importante saber cada uma delas, né? Cada uma delas, aonde, até onde vai. E aí, quando vai se fazer o exame com o filho, percebe-se que também o adulto tem um espectro autista. Como saber? Esse é o tema do programa Saludos de hoje, que eu vou ter o prazer de receber aqui a doutora Geisa Quental, que é médica pela USP, pediatra, homeopata, atua em clínica médica, psicanalista, terapeuta neural e acupunturista, tanto quanto eu. Somos colegas duas vezes, Duas né? vezes. Em terapia neural e em acupuntura, e ela também prescreve cannabis medicinal. Será que é seu caso? Você também está no espectro autista? Começa aqui mais um Salutes, um programa que visa o resgate das medicinas tradicionais e ancestrais, como a medicina chinesa, a acupuntura, que é minha especialidade clínica e também da nossa entrevistada de hoje, mas também a medicina ayurvédica, tibetana, indígena, que recentemente entrevistamos o índio Auapó, Kleber Auapó, que é o primeiro índio com PhD em naturopatia. Tem mais um programa que vai para o ar logo no início do próximo mês. Falamos agora pela Claro, via Embratel, canal 3, Vivo Fibra, canal 239, nossa TV Com Brasil, canal 20. Todos os programas Saludos ficam disponíveis em dois canais do YouTube, João Carlos Boldan e o Além de Agulhas. Os principais trechos também da entrevista sempre são editados e ficam disponíveis tanto no YouTube como na minha página do Facebook, que é o João Carlos Boldan, e no Instagram, arroba jcboldan.acupuntura. Estamos no ar todas as sextas-feiras, às 12h30. Como eu disse há pouco na abertura do programa, nós vamos falar sobre o autismo. Vamos começar, doutora Geisa Quental, seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Uma boa tarde, seja muito bem-vinda, sempre bem-vinda ao nosso programa. A doutora Geisa é uma amiga, já deu várias entrevistas ao nosso programa, é palestrante no Congresso Internacional da Nova Ciência e do Instituto BEM, agora no final do mês, inclusive como palestrante. E nós vamos começar a falar então o que é o espectro autista, doutora Geisa. Primeiro vamos falar da palavra transtorno. Transtorno significa dor, sofrimento. Então, qualquer transtorno, se você tiver um transtorno no seu joelho, isso vai te causar dor e sofrimento. Espectro significa que cada um tem um, único, diferente. Tem até algumas coisas em comum que nós vamos falar hoje para que as pessoas possam se reconhecer ou não. E autismo significa alto, dentro, voltado para si. Então, o transtorno espectro autista, segundo o CID-11, que foi lançado em 2022, hoje está dividido em três: autismo leve, autismo moderado e autismo grave, severo. O autismo leve é aquele mais antigo, que falavam síndrome de Asperger, em que esse nome foi retirado, porque fazia uma menção a um nazista que em 1944 torturava crianças e as matava, crianças judias, e fez um levantamento com várias crianças que tinham comportamento atípico com alta funcionalidade. Esses foram os primeiros trabalhos. Leo Kanner, que veio anterior a Hans Asperger, foi de fato o primeiro cientista a falar em autoautismo, pessoas voltadas para si. Só que o autista hoje, ele tem crescido, ele tem. Antes falávamos de crianças, só que nós esquecemos que essas crianças crescem. E além do mais,
nós temos, por causa do espectro, um autismo muito leve. Eu pego juízes autistas, médicos, cheio de médico autista, cheio de médico, sabe? Eu pego muitas pessoas adultas que, ao trazer a criança para uma avaliação, começamos a conversar sobre os principais sinais e sintomas e eles se descobrem. Fazemos alguns exames e é confirmado. Que faz parte desse espectro. Que faz parte do espectro. É muito complicado. Quais são os principais indicadores ou coisas muito simples que uma determinada pessoa possa ter no seu comportamento cotidiano e em que possa identificar dentro dessa faixa do espectro autista, doutora? Falando especificamente de autismo adulto, são aquelas pessoas, mais homens do que mulheres, lembrando que o autismo acontece 4 vezes mais em homens do que mulheres, que são mais introspectivos, preferem estar sozinhos, têm muita dificuldade de relacionamento social. Eu peguei essa semana um homem de 56 anos e eu perguntei seu estado civil, ele falou solteiro. Eu falei, teve algum relacionamento estável? Nunca. Nunca. O relacionamento mais duradouro que eu tive foram 8 meses. Ele tem 56 anos. E isso é muito comum. Só que eu pego autistas que se casaram, autistas que têm filhos. Com relação estável, inclusive. Com relação estável, inclusive. Mas é menos comum, porque eles são muito impacientes, irritadiços, mais intolerantes, muito sensíveis, sensíveis à luminosidade, sensíveis ao som, eles não aguentam barulho, barulho de criança, de filho, eles não aguentam, se trancam no quarto, gostam mais de estar sozinhos e não participar das festas familiares, estão sempre mais isolados, têm hiperfoco, é aquela pessoa que fica ali trabalhando, a casa está caindo, está pegando fogo, a criança está se queimando na cozinha, e ele não está se dando conta, não está percebendo. Não está ligado, não está focado. Não está focado. Você sabe o que você está me fazendo lembrar, doutora Geisa? Eu atendi uma pessoa com diagnóstico de, era ainda Asperger, e tinha essa questão hiperfoco que a senhora está falando. A pessoa tinha muita dificuldade de relacionamento, era difícil, muito difícil o tratamento, mas em eletrônica, aliás, o próprio Messi, né? É, o Lionel Messi. O Messi é um gênio e ele está dentro do espectro, mas no futebol é um dos melhores do mundo. E esse rapaz em especial entrava lá e entrava no teu celular, já fazia determinadas coisas, você falava, mas como que você está fazendo isso? O Bill Gates e o Steve Jobs, que foram amigos na adolescência, nenhum deles fez faculdade. Eles, juntos, numa garagem, começaram a mexer em informática, numa época em que eles realmente deram à luz à informática. Gênios, grande gênio. O Steve Jobs, ele era irascível, ele era aquele cara que ninguém conseguia se relacionar. Pra você ter uma ideia, ele tinha uma mansão nos Estados Unidos, ele era casado, vazia. Porque ele não queria nada. Ele perto. Perto. Aí, em uma determinada vez que ele foi para a Europa dar uma aula, uma palestra, a esposa mobiliou, porque mulheres adoram mobiliar, sabe? Mobiliou. Quando ele chegou, ele teve um piti, que é comum no autista também. Autismo, mesmo adulto, tem piti. É contrariado, eles costumam ficar, eles são explosivos. Até porque eles, por causa do hiperfoco, eles não aguentam ser tirados da situação que lhes dá segurança. Que é o foco, que é o foco da concentração. Exatamente. Você pode observar que eles só falam de um único assunto. Só falam de um único assunto. As crianças, a gente vê a história do dinossauro. Só fala de dinossauro. Mas eu pego muitos adultos que gostam de música. O único assunto é música. Só gostam de cinema. O único assunto é cinema, sabe? Então gostam de informar. O único assunto é informar. Eles não conseguem ir para outros assuntos. Então, nós sabemos que essa questão leva a problemas de relacionamento. São pessoas que muitas vezes pulam de empregos porque têm dificuldade de se relacionar com os colegas e vivem bullying, mesmo adultos. Ou seja, inclusive, uma característica do autismo é não entender abstração. Então, eles são muito concretos. Eu ouvi
Eu ouvi da minha funcionária uma determinada observação. Olha, a minha igreja vai votar neste candidato a presidente. Se votar no outro candidato, nós vamos para o inferno. Então, eu não vou votar em nenhum deles, porque o primeiro eu acho que não é legal. E o segundo, eu não quero ir para o inferno. Então, eu não vou votar em ninguém. Meu voto vai ser nulo, vai ser neutro. Ela nem saiu de casa, ela se absteve. Isso é um traço de uma pessoa autista? É um traço, porque ela é concreta. São pessoas que se ligam demais. Uma coisa que desorganiza um autista é você prometer que o programa vai começar às 14 horas. E não começa às 14. E é 14:05. E é 14:10. Eles começam, por isso a palavra transtorno, eles começam a sofrer. A pior coisa que você pode fazer para um autista é dizer assim, olha, passa lá em casa para tomar um café. Ele vai, é como se eu o jogasse no nada. Ele vai olhar para você e perguntar, mas que dia? Que horas? Isso, exatamente. Exatamente. Ele concreta, precisa de algo, precisa, que circunde. Que circunde. Da mesma forma que tem muitos autistas que não toleram o toque, mas eles não toleram porque eles têm hiperestesia. Eles têm aquele super olfato, eles sentem os odores de todos os lugares, o som, qualquer coisa eles estão pondo a mão que eles não aguentam. Eles também têm sensibilidade ao toque. Então, muitas deles, eles não querem o toque. Ou tem aqueles que toda hora quer tocar você. Também, então, tem essa questão. Uma coisa muito importante para um autista é quando ele tem o piti, porque ele se percebe explodindo, e é sempre desproporcional. Não é uma coisa que, assim, às vezes é porque simplesmente, como aconteceu na minha casa, o jantar está na mesa, a comida está esfriando. Vamos logo porque o jantar está na mesa. Você pediu para eu fazer tal coisa. E eu fiz para você. Eu fiz. Não é possível. Eu não aguento mais. Você me invade demais. Pera um pouco. Você entendeu? Então, assim, há uma desproporção. Os pitis são muito além do fato em si esperado. E só porque ele, em princípio, se sentiu cobrado a sair daquilo que ele tinha se proposto fazer. Tem uma pergunta interessante que eu acho que vai dar uma certa polêmica que nós vamos falar aqui agora. De acordo com alguns traços ditos aí pela doutora Geisa, o isolamento, a dificuldade de relacionamento interpessoal, desses pitis, etc. Existe algum estudo ou alguma avaliação de uma porcentagem de quanto essas pessoas adultas, né, não digo crianças, sim adultos, também sofrem de depressão? Olha, primeiro fala que foi uma boa pergunta. Primeiro foi uma boa pergunta mesmo, porque é a principal patologia do autismo adulto. É a depressão. Eles trazem uma grande ansiedade, muito ansiosos. Então, eles querem controlar tudo. E eles não suportam frustração. Então, assim, alguém que não suporta a frustração está condenado à depressão. E mimados também, né? Tem muita criança mimada hoje que não tem esse suporte de exatamente frustração. Então, assim, se pensarmos aí na grande população, a depressão hoje é realmente a síndrome do século XXI. Mas eu ainda quero explicar o que é depressão. A depressão, ela está ligada a uma complicação social do autista no seu relacionamento. Ele quer se relacionar. Eu pego muitos jovens querendo chegar nas meninas e não conseguem. Eles não conseguem iniciar um relacionamento e nem dar prosseguimento a relacionamentos. E com isso, eles se sentem muito sozinhos, frustram-se demais. Muito tristes, eles começam muitas vezes a não sair mais do quarto, não cuidar mais do seu asseio, não quererem mais se relacionar com a família e chegam a entrar em depressão, sim. Segundo estudos do Centro de Controle de Doenças americano, cerca de 2% da população americana é autista. 2%. Então seriam 4 milhões, sabe, autistas. Esses seriam, em princípio, pessoas com diagnóstico. Mas nós sabemos que por causa dos traços
nós podemos ter muito mais. O transtorno de déficit de atenção, a hiperatividade, a dislexia, a disgrafia, a discalculia, hoje sabemos que são traços autistas. Então, se a gente for começar a juntar toda essa população, é muito mais do que isso, né? E nós sabemos que o modelo utilizado para termos uma maior ou menor inflamação que leve a distúrbio psiquiátrico e neurológico também está ligado ao mundo tóxico. Então, vou explicar melhor. Eu peço muito painel genético no consultório. E assim, eu não encontrei até hoje nenhum autista que não tivesse problema na enzima citocromo P450. 450. Todos, sem exceção, têm problemas nessa enzima. E é a principal enzima relacionada à nossa capacidade de nos desintoxicarmos de um mundo tóxico. Tá? Aí você fala, Geisa, o que é um mundo tóxico? Então, só para você ter ideia, a pior coisa para alguém que não tem essa enzima é solvente. Então, removedor, água ras, thinner, tinta acrílica, tudo que carregue solventes. Cândida, né? A cândida. O agrotóxico é metal tóxico com solvente, antibiótico e antifúngico. Então, o agrotóxico também é um problema. Esse solvente, ele não consegue ser jogado para fora, porque eles têm essa dificuldade enzimática. E, obviamente, isso tudo vai se ligar aos neurotransmissores e impedir que haja um sistema nervoso. Exatamente. Pra você ter uma ideia, nós encontramos problemas digestivos nos autistas, porque eles não têm, isso desde criança, eles não têm enzima digestiva para quebrar proteínas, muitas vezes, para quebrar alimentos. Eles são muito mais alérgicos e intolerantes a alimentos, porque eles não têm enzima para quebrar. Depois, como eles não têm enzima para quebrar, eles fermentam mais, eles alteram a microbiota, eles não produzem o que você acabou de falar. Se o intestino delgado produz 90% da serotonina que vai ser utilizada pelo nosso organismo, e o intestino delgado está inflamado porque nem a digestão está se processando, ele não tem neurotransmissor. Né? Então, nós temos uma... Tem, nos Estados Unidos, alguns autistas, crianças, são tratados, inclusive, com transplante fecal para poder melhorar flora intestinal, para poder ter melhor condição de produção de serotonina. E melhor equilíbrio neurológico. Exatamente. Eu quero aqui anunciar o primeiro Congresso Internacional da Nova Ciência. Vou pedir para o Arnaldo colocar para a gente aí a nosso slide do exatamente, 25, 26 e 27 de novembro, aqui em São Paulo. O maior congresso de biofísica, tecnologia e medicina integrativa do Brasil, saúde, ciência e tecnologia, entre 25 e 27 de novembro. As informações, né, para inscrições é com a Gracinha da Laurin, pelo 99141-1207. Aqui está onde vocês estão vendo aí agora, é toda a grade científica dos três dias. E a doutora Geisa Quintal, deixa eu procurá-la aqui. Estou na segunda, acho que estou no sábado. No sábado. Isso. Doutora Geisa Quintal, das 14h30 às 15h20, estratégias biofísicas da ansiedade. Tem o próximo slide também, que mostra aí a Fernanda Ben, a doutora Geisa Quintal, o Mauro Melo, o Jair Oliveira Filho. Aliás, o Mauro Melo e o Jair Oliveira Filho vão participar do congresso e a gente fará entrevistas aqui no Saludes com ambos. O Alexandre Távolo, o Silvio Mizumoto, o Paulo César Schutz e o Arturo Obairne. Fale um pouco dessa palestra. Aliás, eu quero lembrar que o programa Saúde tem um patrocínio, tanto do Instituto Bem quanto da Nova Ciência. Gostaria que a senhora falasse um pouco dessa palestra aí. Ansiedade, quer dizer, estamos falando um pouco do espectro autista no adulto e também a ansiedade é uma dos principais sinais daí. Então, assim, primeiro entender o que é ansiedade, né? A ansiedade é um comportamento muito ligado à tentativa de controlar o futuro e o que pode vir, inclusive, de errado. Então, eu fico aqui já maquinando o que pode vir a acontecer. Então, veja a vida do ansioso como é que é. Eu estou sem conseguir dar conta da minha cabeça, sem conseguir controlar a minha cabeça, mas eu quero controlar a sua.
eu quero agradar você, eu quero agradar a Marina, eu quero entender o que vai acontecer na política, eu quero agarrar o futuro na minha cabeça. E começa a haver um grande sofrimento ligado a isso. A ansiedade faz com que tenhamos comportamentos, inclusive, de muito medo. Tá? Então, ansiedade é um medo do futuro. E eu começo a fazer premonições de desgraça, começo a profetizar a desgraça que pode acontecer e por isso eu tenho que me defender. Então, o extremo realmente da ansiedade, e nós vivemos isso na pandemia, foram pessoas que não saíram mais dela. Eu conheço pessoas, não sei se você conhece, que continuam dentro de casa com medo de pegar coronavírus. Sim. Tá? Sim. Então, é o extremo da crise de ansiedade. A síndrome do pânico é uma grande crise de ansiedade, né? Com muito medo de morrer, sabe? Mas também tem uma questão que eu vou falar na minha palestra. Não dá para tratar crise de ansiedade, não dá para tratar depressão, não dá para tratar síndrome do pânico sem tratar intestino, sem tratarmos dieta, sem tratarmos inflamação. Distúrbios psiquiátricos, inclusive a depressão que você havia me perguntado, são inflamações crônicas. A obesidade é uma inflamação crônica. Então, é muito importante lembrarmos que se vamos tratar a ansiedade, vamos ter que mexer na dieta e vamos ter que começar a fazer uma desintoxicação de quê? Tudo. Metais tóxicos, vírus, bactérias. Aliás, na nossa clínica, independente de qualquer coisa, quando a pessoa me procura, não sei se você também trabalha assim, mas a pessoa chega com dor no joelho, né? Que é meu caso aqui, ou sei lá o que, o dedo mindinho do pé direito ou pé esquerdo. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é a desintoxicação. Avalia todos os metais tóxicos, vírus, bactérias, protozoários, né, vermes longos e etc., para começar a limpar o terreno biológico. Exatamente. E aí, assim, intolerância a leite e glúten quase todo mundo tem. Ah, mas leite e glúten todo mundo tem. Então, inclusive, postei hoje na página do Facebook uma entrevista que eu vi sobre o leite, a caseína que promove a casimorfina. Isso, né? Casimorfina te dá, ué, morfina, né? É um opioide. Um opioide. É da dependência. Que cria dependência, te dá bem-estar passageiro, mas te dá o chamado rebote drogático, não é isso? Exatamente, é como se fosse uma adição. A questão do leite, e nós que fazemos medicina chinesa, sabemos que ele é altamente umidificante. Sim. Então, assim, não há rinite alérgica que a gente consiga tratar, rinite, bronquite, sinusite, se não tirar leite e queijo. Porque umidifica essa área por causa da caseína. E a lactose, que é açúcar do leite, é uma outra história. Tá? Então, nós precisamos e ingerir alimentos sem lactose, do ponto de vista inflamatório, é ainda pior, porque colocam a enzima lactase, a lactose é quebrada em galactose, glicose, e a galactose é tão ou mais inflamatória que a lactose. Que é assim, inclusive, então, açúcar, né? Exatamente. Então, isso que você está falando, assim, nós iniciamos sim, que é aquela velha história que nós conhecemos. Você me traz um peixinho doente no seu aquário, nós tiramos o peixinho do aquário, limpamos o peixinho, damos remédio, tiramos o tumor e vamos colocar no mesmo aquário que o adoeceu? Não, nós temos que limpar o aquário. E ao limpar o aquário, nós vamos promover desparasitação, nós vamos promover quelantes de metais e solventes, nós vamos promover... Isso fitoterápicos fazem. Uhum. De uma tintura de coentro, né, que ajuda a retirar metal, a tintura de alecrim, a tintura de espinheira santa que ajuda na digestão. Nós podemos utilizar vários instrumentos, várias formas, frequenciais, homeopáticos, para que a gente possa auxiliar justamente na limpeza do aquário, para que a gente possa colocar o bichinho. Eu tenho usado muito, sabe o que atualmente? Azul de metileno. Injetável? Ah, não. Vioral. Vioral mesmo. Vioral. O azul de metileno é muito interessante. Ele é um quelante, né? Quelante muito bom. Poderoso. Inclusive, né? Para herpes. Eu, de vez em quando, faz tempo que eu não faço com o Dr. Kleber, que, aliás, eu devo trazer aqui. A gente fazia infusão via soro do azul de metileno. Sentia muito, mas muito bem. Se sentia realmente... Eu falaria aqui com a doutora Geisa por mais 10 programas aqui. Adoro ela. A gente conversa bastante. Somos grandes amigos. Mas estamos terminando a primeira meia hora do nosso programa de hoje,
Queria primeiro que você deixasse os telefones para contato, porque as pessoas às vezes ligam lá e falam, ah, qual o telefone? Está no programa. Está no programa. Então, assim, então deixa seus contatos. Certo. E a outra coisa, para encerrar, a pessoa que está lá, né? Tem muito foco, tem piti, tem problemas de relacionamentos interpessoais, etc, etc. Faz o quê? Se atira do apartamento? Não. O que que faz? Primeira coisa, busque ajuda. Existem neuropsicólogos, psicólogos e também profissionais em fonoaudiologia que podem treinar. O relacionamento social é treinável, tá? Então, nós podemos ter, sim, um treinamento. Contato, contato. E no consultório, eu trabalho de segunda a quinta-feira, a partir das 13 horas, no 2069-0214. Peraí, 2069-0214, 2069-0214. E 2061-5437. 2061-5437. Ah, você tá bom, hein? DDD11. Depois do meio-dia. Depois da 1 da tarde. A 1 da tarde, depois das 13 horas. Então, sim, procura os neuropsiquiatras, os fonos. Em medicina chinesa, tanto eu quanto a doutora Zé trabalhamos com isso, obviamente trabalhar base pâncreas, com né? certeza. Rim, fígado principalmente, e obviamente essa questão da alimentação, e eu vejo pelo pulso, né? Não sei como é que se avalia, mas eu vejo muito pelo pulso. Eu gosto da língua. É, né? Mas, a pessoa fica mostrando a língua, eu falo, mostra a língua para sua avó. Pra mas mim, o não. Calor de fígado está presente em todos os autistas. Sim. Você não encontra um. E o calor de fígado leva ao pensamento acelerado. Acelerado, exatamente. Silimarina, nesse caso, seria indicado? Silimarina com metionina. Com metionina. Isso. E o ácido alfa-lipoico, que tira a gente até de cirrose hepática. Então, você melhora também. E na medicina tradicional chinesa, temos o Xiao Yao Wan e o Jia Wei Xiao Yao San. Sabe? Que são dois muito parecidos que resfriam o fígado. Aqui na fitoterapia brasileira, a gente pode usar tanto o dente do leão quanto a erva botão. Eu gosto muito da erva botão. Não conheço, vou procurar saber. Erva botão, eu fiz um curso de fitoterapia, a erva botão cura até cirrose. Ai, que legal. Nossa, até vou cirrose. Procurar. Doutora Geisa, muito obrigado muito pela sua obrigada. Presença. É sempre um prazer recebê-la aqui. Até uma próxima, até que a seja próxima. Breve. Obrigada, Valdir. Obrigado a todos. Estamos aqui, então, no Facebook, no Instagram e no YouTube. Acompanhe sempre a gente.